Como sempre, uma música pra não deixar vocês mais felizes. E eu tô aqui mostrando como é que eu fiz assim, ó. Expectativa. Era pra ter a expectativa aqui, ó. É como? Olha aqui, ó. Tá chusa. Tem até vergonha. Ah! Quase caí. Aí eu mando pra esses presentes, quer dizer. Saber, então, tô seguindo lá, tô mostrando pra cá, né? Segui aqui. E hoje eu vou mostrar as roupas que eu uso pra despedir as minhas bonecas. Então eu vou pausar e levar pra um lugar muito claro. No começo do vídeo apareceu esse menininho. Esse menininho. Mas ela faz assim nela, assim. Então, vou pegar ela aqui. Olha o pessoal. Oi, pessoal! Tá, eu vou arrumar tudo isso. Vou vir em algum lugar aqui. Então, aqui. Rapaz, vocês vão começar. Vamos começar pela Ulisses. Deixa eu virar pra cá. Vestidos, geralmente eu uso esses. Você não quer que eu grave pra você? Né? Posso ser. Minha cameradora está aqui. Não é cameradora, é cameraman. Ai, meu Deus, não! Aqui, que bagunça aqui, ó! Você é bem bagunceira! Não vou dizer. Ela não é santa, não, gente. Ela bagunça a casa inteira e depois eu que levo a culpa. Ei, hein? Posso. Fala aí, né? Eu posso. Mas são vídeos mostrando as suas coisas, parece muito merda. É o quê? Às vezes faz um vídeo desse. Outra. É pra aquele monstro ali? É pra esse monstro aqui? Não! Não é um monstro. É ela sim. Tem... É sim, é um monstro ela sim. Eu tenho medo de bonecas. Eu não tenho boneca lofobia. Boneca, para. Eu vou pausar aqui até essa criatura arrumar uma centena de roupas. Você vai arrumar essa centena não, de roupas? Não, eu vou mostrar no quarto. Ah, então. Tchau. Ah! Tu fala, tu se intromete e ainda... Geralmente eu costumo colocar essas roupas nela e eu vou arrumar algum canto pra colocar. E eu acho que essa senhorita posso fazer um viso pra ela, que ela tá querendo muito. Verdade sobre a Melissa, né? As verdades sobre a Melissa? Tipo, não é esse vídeo! Tipo, ela não arruma o quarto? Aqui, ó. Tem esse vestido que eu costumo usar. E também tem... Esse que... Esses vestidos é de quando eu era pequena, né? Aí, geralmente, eu costumo usar. Aí eu vou colocar dia de viagem desse pequenininha. A rotina dela pela noite, pelo almoço, pela hora de dormir, né? Meu porque... almoço é comida. Aí, eu costumo gosto também comer, a usar comida. Essa e eu vou mostrar alguns acessórios. É e deixe no comentário um nome pra ela. Eu vou colocar dois nomes. Caramelo com comida alpiste. Eca? Menino não, Mônica, é menina. Ah, tá. Então é caramela com comida alpista. Ó, então o nome vai ser... Você é um monstro. Mônica, vou passar aqui. E também eu costumo usar isso. E que se tiver um dia, se viagem assim, eu mostro fazendo as malas. Tá. Segundo, eu tenho esse vestido aqui também. Todos esses são de quando eu era pequena. E esse vestido é muito fofo. Você ia falar fofo? É muito fofo. E aí... eu não sei, eu acho que é... Aí também tem esse daqui, ó. Tem esse daqui, ó, de vestido. Deixa eu ver se tem mais. Não tem, eu uso essa calça pra guardar algumas roupas. Então, agora eu vou começar pelas calças.
Aqui, ó, também tem essa calça, que é um amarelinho, daí tá meio escuro. E também tem essa outra calça, que tá mais claro, que é um rosa bem clarinho, mas aí tá branco, né? Oh, nossa, aí eu sei! Essa boneca tem cheiros de uva. É tão bom. Tá, já vemos o pé da Mônica. Ai, é essa daqui, ó, Mônica. Essa daqui, ó. A... Sério? Não, não tem um cheiro. Ah, é verdade, ela tem cheiro de uva. É, cada uma eu acho que tem cheiro de uva, né? Essa é muito boa. Tem algumas estrelas, né? Mas o vídeo não é mostrando os acessórios. Já vemos que tem peitinhas. Aí a roupa, eu tenho essa. Tem. Deixa eu... Tem essa daqui. Que eu dou, né? Geralmente pra algumas outras bonecas. Tem esse daqui, né? Eu acho que eu não vou mostrar, porque eu acho que tem direitos. Só vou mostrar a peça branca. É muito pequenininha. Então tem de recordação e eu tô muito com ela. Tem essa da Mônica. A bebê Mônica. Não, não é sua. Tá indo pé na câmera. Tem o outro que tá na câmera. Tá. Mas e também tem essa roupinha muito fofa, né? E também tem essa daqui, ó. Tem essa de trem. Eu acho que a gente comprou quando a gente foi pra cima. Outro fato muito interessante sobre a minha irmã. Pera, desculpa. Mônica, eu já falei disso, não é isso. Ela pagou o quarto dela. É nosso. Desculpa. Tanto faz. Eu tô com uma mão, né? Olha só, eu tô com essa até tão lindo. Deixa eu falar, eu tenho que saber o que você faz. Tá. Ela não limpa o quarto. Ué, você é mais velha, já tem 11 anos. Tem também essa. Casa inteira, que é tem mim, também né? Essa daqui, que é um body. Pega gente, o meu que ela tá com body. Tá, também tem essa daqui, ó. É um mini vestidinho, né? E eu já tô me usando. Também tem essa daqui, ó. Tem essa daqui que é tipo uma sacanagem, eu separo em ordens, macacões, roupas, calças. Aí também tem essa daqui, tem um outro boy, que eu não sei que... Aqui tem as roupas de frio, acho que essa é um macacão, né, deixa eu ver, é uma roupa. Aqui, outro macacão que eu separo aqui, ó, outro boy, só tô ensinando aqui, ó, esse boy. Tem esse macacãozinho, ó. Tem blusa de frio. Tem essa. Tem esse também, né? Que não é blusa de frio. Meu braço tá doendo, gente. Minha mão tá doendo. Também tem essa daqui, que é de dormir. Tem essa blusa e ela acabou de chegar hoje. Então não tem muita coisa assim pra ela. Tem também essa blusa. Acreditem, é rosa. E é verdade. E tem também essa blusa que é muito fofinha. Acredite na irmã dela. Ela sabe o que acontece nessa. E também a tem essa. Então. Então eu vou pausar no final do vídeo. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijões, já deixa o seu like, se inscreve no canal e bom. E bye, bye!